Opa pessoal, quem fala aqui é SOS para mais um super vídeo. E no vídeo de hoje nós vamos ver aí o suporte 4 do King GRD. Nós vamos analisar a partida, ver algumas tomadas de decisões, quais itens você deve começar, onde você deve estar, em qual momento, qual lane você deve escolher para começar a sua partida e muito mais, beleza? Então chega de enrolação e vamos lá pro vídeo. Bom pessoal, a primeira coisa que nós vamos analisar nesse vídeo aqui é a saída de itens do Sandy King da base. Você deve estar sentindo falta de alguma coisa aí, né? Uma bota ou uma mid lane. Geralmente quando você está de suporte 4, você tenta sair desses itens com esses itens da base. Porém, aqui tem uma grande diferença. O Sandy King ele vai disputar uma dual lane contra dual lane. Então ele resolveu pegar esses itens de regen e bastante resistência do que ele pegar uma bota, porque ele vai trocar hit a todo momento. Então ele precisa bastante disso tudo. Outra coisa interessante que a gente pode ver aqui é a pressão antes da lane chegar. Depois que teve aquele nerf na offlane, alguns times, ou a maioria dos times, tentam fazer uma pressão aqui antes da lane chegar. Perceba que os creeps não atacam, né, os dois heróis, e eles tentam pegar um stun ou tentar tirar o HP do time inimigo antes mesmo deles chegarem na lane. Os times que gostam de fazer bastante isso é a PEN e a VP. Outra coisa como suporte 4 ou 5, você precisa entender que as runas também é uma obrigação sua. Tanto você pegar a runa para você gankar um herói inimigo, ou você deixar a runa pro seu mid. Exemplo, o seu mid tá precisando de regen e aparece um regen ou um dano duplo. Você pode também gankar com esse DD. Então, as runas de efeito para o suporte são das coisas mais interessantes do jogo. Bom, como o Sandy King e como qualquer outro herói que tem um stun, você tem que contestar as runas. Ainda mais essas runas aí dos 5 minutos, 10 minutos. Porque o herói inimigo não consegue pegar runas se você tem um stun. Se você tá de Slardar, Clock ou Sandy King, você pode fazer isso a todo momento e conseguir muito recurso pro seu time. Bom, o Sandy King ganhou uma TF no top e o seu time gastou todos os recursos. E o bot está sendo avançado. Ele vem e fecha a bota dele para uma movimentação mais rápida. Essa bota, a Tranquil Boots, é a melhor bota pro Sandy King, porque ele não precisa de muita mana, ele precisa usar 2 ou 3 stuns no ATF, ele já tá fazendo muito. Ele vem e aproveita esse farm no bot. Quem disse que o suporte não pode farmar? Ainda mais suporte 4, que tem boas habilidades de farm, como exemplo da terceira skill do Sandy King. Ele consegue avançar a lane muito rápido e farmar muito também. Então sempre saiba aproveitar esses momentos sozinho, pegando todos os last hits, para conseguir fechar os seus itens mais cedo possível. Um exemplo de paciência aqui, o Sandy King espera o time dele chegar para conseguir essa kill. Caso ele não espere os heróis certos e o tempo suficiente, ele não consegue pegar essa kill no Brewmaster. Ele sabia que o Brewmaster não tinha ult e esperou o tempo certinho para que o Disruptor chegasse. Porque caso contrário, ele tentasse solar ou tentar ir junto com o Troll, provavelmente o Brewmaster ia dar TP após o stun do Sandy King. Bom, reforçando o que eu disse anteriormente, o time da PEN gastou todos os recursos para poder fazer o Roshan, o ult da DP, o ult do Troll, e eles não queriam brigar no mid, porque eles tinham acabado de perder o seu suporte. O que o Sage King faz? Já vai pro outro lado do mapa, avançar a lane e fechar a sua dagger. Então ele tá muito perto desse item, não tem por que brigar sem todos os recursos do seu time. Como suporte, você tem que ter essa noção de quando o seu time tem recurso ou não. Então, se você não souber aproveitar os recursos do seu time, você nunca vai ser um bom suporte. Então, se o seu time gastou todas as habilidades no ATF e você quer continuar a briga mesmo assim, ou se o seu time gastou tudo para fazer um Roshan e você tenta brigar do mesmo jeito, em vez de tentar fechar sua dag, ou tentar dar cover para um herói inimigo numa outra lane, porque suporte não é uma posição que vai tirar muitos itens. Então, você tem que saber jogar sem item. Uma coisa muito interessante de se ver aqui é o item reveal, é quando você mostra o item para o time inimigo somente na hora que você está utilizando. O exemplo do Sandy King é a dagger, mas eu vou dar um outro exemplo para você. Digamos que você acabou de fechar uma BKB com sua Phantom Assassin, ou se você acabou de fechar uma Shadow Blade com seu Slark. Tenta não mostrar esse item para o time inimigo, se for um item de efeito, que nem o exemplo BKB, Vise, Shadow Blade, dagger. Só mostre pro time inimigo quando você estiver usando de verdade. Quando você dá um ult na cara deles, ou um stun bem posicionado. O azar do Sandy King foi que ele passou em cima de uma ward, então a Amnesk ficou sabendo que ele tinha dagger antes mesmo dele usar. Foi uma falta de sorte, na verdade. Me diz aí, quantas vezes você já não foi surpreendido com aquele Axe fechando a dagger, ou com aquela BKB numa PA no meio da teamfight? Às vezes você vai tentar startar o cara, ele dá uma BKB e você não viu ainda. Ou aquela Lickz, você tá de Doom,
o cara acabou de fechar links, não mostrou pra ninguém, e você tenta dar o doom no cara, e você vê, eita, o cara tá com leakings. Então, quando você não mostra o item, é muito mais fácil de você surpreender o time inimigo. Bom, pessoal, eu sinto informar isso pra vocês, porém o ult do Sand King não é a habilidade mais forte dele, não chega nem perto. A habilidade mais forte, sem dúvida, é o seu stun. Perceba como ele se posiciona, chega, dá o stun. Preste atenção no Sand King, ele se reposiciona, ele não faz nada até o cooldown da dagger voltar. E aí ele fica atrás do seu time e volta e tenta dar stun em dois heróis. Então se você faz isso todo momento, você consegue ser muito mais efetivo do que você dar um ult e pular no meio de todo mundo. Ó, ele pega, volta, mata os lobos, porque os lobos cancela a dagger dele. E ele reposiciona de novo. Ele fica atrás do time, fora da visão. E quando ele percebe que alguém está fora de posição, ele vai dar o stun. Bom, tá voltando o cooldown do stun dele. Ele acaba usando na mesma hora e dá um hit no inimigo para dar aquele slow da terceira habilidade. E ele sai totalmente, ele não fica lá apanhando, tomando hit à toa. Ele vai esperar a dagger dele. Porém, aqui ele viu que é um ótimo momento para ele lutar, né? O time inimigo está totalmente focado em matar os cores e os heróis inimigos. Porém, até um grande jogador como o KingGRD acaba errando. Eu vou mostrar aqui para vocês porque o ult do Sand King não é a habilidade mais forte. Bom, ele volta, reposiciona e gasta o ult dele, mas ele não tem mana para o stun. Imagina se ele consegue stunar dois heróis aqui, ele seria muito mais efetivo. Bom, você percebeu que o dano dele foi praticamente zero. Se ele tivesse dado o stun em vez do ult, né, como eu disse, que é a melhor habilidade do Sand King, ele seria muito mais efetivo. Não quer dizer que ele ganharia essa briga aqui, poderia até ganhar, mas ele não conseguiu dar praticamente dano nenhum com seu ult. Bom, pessoal, para quem acha que gema é somente para você ficar lidando com os heróis invisíveis, tá muito errado. Agora que o time da PEN tá muito forte, o GRD resolve comprar uma gema para poder tirar todas as awards do time inimigo. Por quê? Eles podem praticamente ficar em qualquer lugar do mapa que eles quiserem. E assim também tirar todas as wards. Você não precisa ficar comprando sentry, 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 gastando tanto dinheiro com sentry e às vezes não achar uma ward. Ele comprou gema, já tirou uma ward, já vai tirar outra ward. Então quando você tá ganhando um jogo, você comprar uma gema cedo é muito importante. Porque se o time inimigo fica sem visão nenhuma de vocês, é muito mais tranquilo vocês ganharem o jogo. Quando eles têm visão, eles podem splitar do outro lado do mapa, eles podem ficar mais tranquilos para farmar. E uma gema não deixa praticamente lacuna nenhuma no mapa para o time inimigo. Bom, pessoal, um resumo básico aqui de suporte 4. Primeiro você tem que escolher a lane que você acha que vai ficar muito mais forte você. Não é obrigatório que você fique na safe lane, não é obrigatório que você fique na off ou que você ajude seu mid. O que importa é que você faça uma leitura de jogo interessante e perceba qual é a melhor lane para eu ficar. Nesse exemplo, o Sand King escolheu essa lane porque o Disrupt é um herói muito forte na lane phase e ele junto com a Death Prophet não precisa de ajuda. Então se o seu carry precisa muito de ajuda, for uma Spectre, ou um herói que não tem muita utilidade na lane phase, e o seu suporte 5 é um herói que não tem muito dano, que não dá muito rarais pro herói inimigo, provavelmente você vai ter que ficar na safe lane. Nesse caso aqui, não foi preciso do Sand King estar aqui, então ele é muito melhor ele estar aqui atrapalhando o Lee Khan do que estar ajudando a Death Prophet e o Disruptor, que os dois heróis se viram muito bem. A segunda coisa que nós vimos nesse vídeo é sempre estar checando as runas, não importa o herói que você esteja. Ainda mais quando você está de suporte que tem um stun, é muito mais efetivo você pegar as runas. Em questão de posicionamento, você nunca vai fazer a linha de frente com um suporte 4 ou um suporte 5. Ainda mais quando você tem uma dagger, não é preciso isso. Você tem um offlaner, você tem os seus cores justamente para fazer a linha de frente. O que você vai fazer é surpreender o time inimigo com seu stun ou com seu ultimate. Como eu disse, como suporte 4 você não vai ter muito level. Porém, a sua habilidade, a sua primeira habilidade está level 4. E o seu ult não tá level 3 ou level 2. É muito melhor você usar o seu stun e depois sair da TF do que você tentar utilizar o seu ultimate logo de cara. Outra coisa interessante que nós aprendemos aqui foi, quando o seu time usar todos os recursos e não vierem farmar uma lane, é muito importante que você aproveite desse recurso e não deixe os creeps morrerem pra torre ou pros próprios creeps inimigos. Ainda mais quando você tá com um herói que tem um flash farm interessante, que é o Sand King. Bom, galera, essa foi minha análise aí do KingGRD como suporte 4. Se você acha que tem algo interessante que possa ser dito ou ser acrescentado nesse vídeo aí, deixa aí no comentário, beleza?
E se vocês tiverem interesse em um coach particular, dê uma olhada no vídeo que eu vou deixar nos cards aí, ou entre no Facebook que vai estar aí na descrição do vídeo. Espero que você fique muito mais potente agora como suporte 4, aprendendo algumas movimentações aí do GRD, e com certeza eu voltarei com mais vídeos de análise depois. E obrigado quem viu o vídeo até agora, e até o próximo vídeo.